Deixa dizer-te os lindos versos raros que a minha boca tem para te dizer. São talhados em mármore de Paros, cinzelados por mim para te oferecer. Tem dolência de veludos caros, são como sedas pálidas a arder. Deixa dizer-te os lindos versos raros que foram feitos para te endoidecer. Mas, meu amor, eu não te os digo ainda, que a boca da mulher é sempre linda se dentro guarda um verso que não diz. Amo-te tanto e nunca te beijei, e nesse beijo, amor, que eu te não dei, guardo os versos mais lindos que te fiz.